E aí, cópia é, é igual manipulação, é igual é, é enganação. Você pode usar para manipular, para enganar, você não. Assim, é, você tem uma arma na mão, você tem uma faca. Você pode usar a faca para cortar pão, passar manteiga, ou você pode usar a faca para matar alguém.